que vai chover, já choveu bastante. Nós vamos andando aqui na Nacional 10, sentido a Poitiers-Tours, né? Vamos nós. E com esse climinho assim, apetece comer uma coisa bem quentinha, né? Parece que vai cair bastante água. Essa estradinha aqui é 80, proibido ultrapassar. Então a gente vai assim, ó, andando em comboiozinho. Vamos nós. Nem deu tempo falar. Olha como chove. Acho que não vai ter verão esse ano, não. Cara, vai passar um carro antiguíssimo aqui agora. Olha esse Mercedes. Olha esse Mercedes que vai passar aqui. Olha pra isso. Isso é uma antiguidade, não sei nem de que ano. Mas é lindo o Mercedes que passou. É, a chuva veio com força. Vou parar ali na frente, numa loja que se chama Le Tavoli, aqui em Vivonne, na França. É uma loja de conveniências, vende tudo para caminhão. Ui, se a chuva estiar, né? Porque como é que eu saio do caminhão com essa chuva toda? Mas vamos ver. Olha o trigo plantado aqui. Já tem bastante trigo. Também tem girassol. Aqui é mais trigo. Já tá de florzinho. Mais trigo. Do lado de cá também tem mais. Tá molhado, não vê? Olha, já tá ficando amarelinho. Girassol, pequenininhos ainda, os girassol, mas isso é a perder de vista. Olha, a chuva já passou. Aí as plantações dos girassóis pequenininhos. Daqui uns dias vai estar lindo. E a gente passa na beira da estrada, eles ficam todos olhando pra gente. Chegar aqui no Vivonne. Ó, paramos aqui, né? Nessa pequena bomba aqui, ó. Esse troço pequenininho aqui que a gente compra as coisas pro caminhão. Vamos lá ver o que tem lá dentro. Bonjour! Olha lá! Cortinas, capa para banco, aqui tem tudo. Este é o gás que a gente usa no fogareiro pequenininho. Olha, o gás em botijinha. Então, antenas, capas de volante e muitas coisas. Tapetes, máquina de café. Ó, essa não precisa de transformador. Essa é de isqueiro, bem prático. Jarra elétrica, forno, acessório de todos os tipos. Mais capa de banco, tamanco, sapato aqui, ó, com biqueira de aço. Vamos a ver. Ó, tudo que precisar encontra aqui. Mãe de Deus, edredões, antenas, televisão para caminhão, lá. Olha, esse sapato tem o couro da vaca, olha que chique, tem o couro da vaca, é uma soca, isso é madeira, ó, tem o couro da vaca, que gracinha, olha essa, pintadinha, né? E aqui vai mais, ó, jarra elétrica, canecas, tudo que precisar para caminhão,
Aqui tem. Tudo, tudo, tudo. Vambora. Vamos ver aqui. Ah, aqui tá os transformadores, os inversor. 1.200, 159, 3.296 é do que eu tenho. 3.000. Aqui, ó, 3.000, esse é igual ao que eu tenho. Tudo inversores. Tranca para as portas. E aqui as partes eletrônicas. Então, placas, mãe, Iveco, Volvo, Mercedes, mãe, Renault, DAF. Ixi, a minha DAF tá apagada. As geladeiras, né? A geladeira para caminhões, vários modelos. E aqui tem mais geladeira de todos os tipos e cores. Faróis, tudo, casa de banho, tal, tal. Eu vim aqui comprar gancho para cortina. Que eu tô fazendo uma cortina nova. Outro transformador, esse é pequenininho, 1.500. Eu tô fazendo umas cortinas novas pro meu caminhão. Que chique, olha o forno. Ulalá. Micro-ondas. Vamos lá ver. Bom, vou comprar os ganchos das minhas cortinas. Boa tarde. Olha, já é quase de tarde, né? Mas a gente hoje vai almoçar tarde. Tô saindo aqui da bomba de gasolina. Vou botar minha comidinha ali pra cozinhar. Porque quando eu parar à tarde, vou mostrar pra vocês o que, que a gente vai comer hoje. É uma coisa feita com costela e canjica de milho. Se você quiser saber o que é, assiste a vídeo até o final, que eu vou lhe mostrar. Andou chovendo muito hoje e parece que vai chover mais. Olha o céu, né? Tá bem... Eu tô aqui já saindo do pátio da bomba de gasolina, onde eu parei, no Letávoli. E agora eu vou andar mais um pouco, terminar a janta e vamos parar pra dormir e jantar. Você que não se inscreveu no meu canal ainda, se inscreva, ative o sininho, dá aquele joinha para mim continuar fazendo os vídeos. Então, vamos até lá, ver mais um bocadinho aí e vamos comer aquela costela com canjiquinha. O que será que vai sair hoje? Bom, eu tenho aqui a costelinha de porco, pá fumada, linguiça calabresa, azeite, tempero pronto que eu faço e a canjiquinha de milho. Então, o que é que eu vou fazer hoje aqui? Tem gente que chama isso de pela égua, né? Eu vou refogar a costela nessa panela. Depois eu vou colocar a calabresa e a pá fumada. Enquanto isso, nessa outra panela daqui, eu vou colocar de molho a canjiquinha na água. É para ela cozinhar mais rápido, para depois misturar ali. Pra gente almoçar hoje. Tá fresquinho, tá chovendo. Então nós vamos comer aqui uma comidinha bem quentinha. Olha, chegamos no local que a gente vai fazer as 9 horas de pausa. Ali tá a bomba de gasolina. Então, vim aqui mostrar pra vocês, porque é aqui que a gente vai fazer 9 horas. E a comida já tá pronta lá dentro da Gabi, né? Então, já vou lá mostrar pra vocês o que é que a gente vai comer. Então, vou dar uma entradinha aqui. Vamos ver como é que é isso daqui. Vamos lá, ver a curiosidade. Mesinhas, para quem quiser sentar aqui do lado de fora. Né? Mesas e banquinhos. Vamos lá ver. Vou no banheiro.
um sal úmido. Biscoitos. Isso é a lanchonete da bomba de gasolina. A bomba tá do outro lado. Bom, eu vou voltar lá com o meu caminhão. Olha, na porta do restaurante, para o carro e faz lanche. Já viu isso? Olha o carrão. Em vez de fazer lanche lá dentro, na porta do restaurante. Vai vendo. E eu vou lá pro parque agora. Onde tá o meu caminhão, pra mim comer aquilo que eu disse pra vocês que vou comer. Uma costelinha com um negócio de milho. E você aí, não se esquecendo de se inscrever no meu canal, dar aquele joinha, compartilhar, ative o sininho para receber as mensagens dos meus próximos vídeos. E vamos para dentro do caminhão. Oh, olha aqui, ó. Eu já tenho a costelinha e a linguiça cozida. E do lado de cá, já tenho a canjiquinha cozida também. Agora eu vou colocar aqui o bacon. Aqui dentro, o bacon não, o lombo, e vou colocar a canjica aqui dentro, e já volto para mostrar. Olha aqui, ó, coloquei a canjica aqui dentro, vou dar uma boa mexida. Olha aqui, ó, a carne, a costela. Agora eu vou colocar aqui a parte mais, uma cebolinha. Olha, eu tenho cebola desidratada. Eu não tenho cebola fresca, né? Então eu trago cebola desidratada. Então, ó, um pouco de cebolinha. Cebolinha desidratada. Vou botar um pouco de salsa também. Peraí aqui, deixa eu botar a salsinha. Vou pôr desidratada também. Aqui, ó, salsinha. Ó. Vou botar salsinha aqui também, né? Vou deixar cozinhar um pouquinho e já venho mostrar. Bom, vamos destampar aqui pra gente ver como é que já ficou isso daqui. Já está. Vamos tirar aqui. Sim. Aqui. Está pronto. Aqui o nosso pela égua. Olha para isso. Bem molinho, olha. Será que isso aqui tá bom? Bom, a gente vai provar. Depois a gente deixa lá nos comentários se ficou bom, né? Correia, prova aí ver se isso tá bom. Tá bom, Correia? Vai. Quero ver se tá bom. Olha a costelinha. Tá vendo isso? Pela égua. Ui. Vamos nós.